eu sou o primo do Wesley. Oi. E esse é o Gaspar XX. Você tem que acessar o canal dele e do meu primo Bananex. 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 Como é? Bananex. Bananex Express. Por favor, acesse o canal dele. Ah, e o meu, que é Gear Pug, tá, querida? Gustavo! Olha só, nossa querida... Tô fazendo vídeo! Sai daqui! Sai! Grava isso direito! Deixa eu gravar aqui. Deixa eu gravar. Aê! Vamos lá. Vamos lá. Oi, oi. Não, Oi, o Bruno oi. vai fazer parte, porque ele não sabe. Ele já tá fazendo parte. Não tá. Tá sim. Não tá. Ele já tá ali. Tá, vai lá, vai correr. Olha a galinha, pega a galinha, vai. Vai, pega a galinha, pega a galinha, pega a galinha, pega. Vai lá, vai galinha. Vocês já viram GTA V de verdade? Eu não. Olha só ali, ó. Ali, ó. O exemplo do GTA V de verdade aqui, ó. Ó. Ó como é esse GTA V aqui. É o Chopp. Vira de... É o Chopp. É o Chopp. Cachorro. Vamos subir, bora subir a construção? Não. Pra mostrar. Ai. Nossa. Vocês acabaram de presenciar a risada mais. A Carol se ferrou, ela foi fazer tatuagem no pote e começou a apresentação do Biribinha. Daí depois, quando ela foi fazer, ela tinha uma baita fila. Daí ela foi embora. Os brinquedos estavam loucos. Ô, tinha um tobogã lá que tá cheio d'água dentro. Do que ele tá falando? Na faquinha. Daí a Carol queria ir. A gente tá fazendo um vídeo, eu não quero escutar essa merda. Igual você, né? Não. Merda é tu. Quero ler sua camisa, cara. Não faça tanto. Agora tá chovendo. Não, sério. Tá chovendo. Tá chovendo, cara. Corre da chuva! Corre, Wesley! Corre, baby! Olha a Cati lá atrás! Corre, Cati! Corre, Cati! Corre! Corre, Wesley! Corre! Gabriel! De boa? Dá um oi pro vídeo!